Sopro cardíaco. Sopro, ocorrido no portal das divididas cavidades encontradas no coração, é uma alteração no ruído normal das conhecidas bolhas cardíacas, como são chamadas as sonoridades escutadas em exames de rotinas, que têm tido, em geral, místicas consideradas, com enxames, como massinas. Porém, muito paciente tem susto, inconsequente por não receber a informação de que existe sopro inocente no coração que, pela lógica, não tem entrave nem consiste, realmente, em alteração cardiológica grave. A febre e a anemia crítica podem causar sopro, sem patologia cardíaca. Todavia, há sopro cardíaco que é uma consequência verídica se manifestar de alguma patologia de insuficiência cardíaca valvar, que tem um escopo crítico que seria, em essência, um estreitamento, uma insuficiência, ou, um alargamento, de alguma válvula ou válvula cardíaca, causando refluxo de sangue nos pulmões, deixando corações insuficientes e prejudicando o fluxo das circulações eficientes, debilitando as atuações dos pacientes. Com o que foi dito anteriormente, sem mito inconsistente, será dito resumidamente que o atrito estridente existe no sopro cardíaco tão inocente do coração sadio, porém febril e anêmico, e também no triste, fatídico e insuficiente coração bem doente e autêntico. Por isso, buscar uma competente avaliação profissional é uma atitude de prevenção, um compromisso legal a adotar o paciente que tem consideração essencial pela sua saúde. O coração tem 4 cavidades, 2 ventrículos, esquerdo e direito, e 2 átrios, direito e esquerdo, e um quarteto de válvulas, mitral, tricúspide, aórtica e pulmonar. A circulação arterial e venosa não se misturam nas cavidades do coração, em decorrência da salutar atividade desempenhada por cada válvula cardíaca. Qualquer deficiência valvar gera incapacidade considerada crítica no ritmo circulatório. E a pessoa acometida deve procurar um legítimo consultório para que seja diagnosticada a razão da prejudicada circulação. Geralmente, os sopros cardíacos de um paciente não são considerados críticos. Porém, a causa da patologia deve ser diagnosticada e, com bem primazia, tratada. A febre elevada e a anemia ferropriva, no dia a dia da prática ambulatorial respaldada, seria a primitiva razão do sopro no coração. Todavia, febre reumática, hipercolesterolemia, excesso de colesterol, hipertireoidismo, doença da tireoide, tumorações e calcificações valvares, devido senilidade do paciente, idade avançada, e são questões que têm necessidade de serem avaliadas urgentemente e instituído o tratamento competente. Às vezes, na febre reumática, sem melhora com medicamento antibiótico, de acordo com o grau de comprometimento metódico das válvulas afetadas, bem como numa enfática tumoração que deteriora a circulação, o intento lógico da cirurgia corretiva evitaria a pior complicação e, nesse sentido, seria a iniciativa de melhor opção para a melhoria do coração adoecido. A intervenção cirúrgica, também, seria uma via de tratamento necessária no sopro cardíaco, causado por alguma patologia hereditária, que dá margens aos sintomas pavorosos, mais comum em recém-nascido, com mesclagens das somas dos sangues venosos e arteriais, devido à comunicação entre os ventrículos, falha no decreto de regulação para controlar a circulação venosa e arterial entre os átrios e os ventrículos, ou seja, defeito no septo atrioventricular, comunicação interatrial, entre átrios direitos e esquerdo, persistência do canal arterial e a tetralogia de Fallot. Deve ser registrado que o Dr. Etienne Louis Arthur Fallot, de modo realista, fez a descrição da patogênica tetralogia congênita do coração. Ele foi um conceituado cardiologista francês, nascido em 29 de setembro de 1850 e falecido em 30 de abril de 1911. A patologia citada acima é uma má formação esquisita e congênita do coração, fatídica causadora de sopro além de mais de um defeito na circulação cardíaca. Ela foi descrita pelo saudoso médico Fallot, com um quarteto de complicação, que será simplificada, pela rima bonita, de som harmonioso e ético, deste jeito: 1. Comunicação entre o ventrículo esquerdo e direito. Tal situação faz o sangue venoso se misturar com o arterial e causar crítico defeito na circulação. 2. Aorta com a saída desviada para a direção direita, na porta adoecida encontrada no coração, com imperfeita circulação. 3. Ventrículo direito obstruído, impede as irrigações de sangue oxigenado para os pulmões. E 4. Ventrículo direito hipertrofiado, devido tentar, de modo crítico, com jeito agoniado,
compensar a circulação no adoecido coração. Vale dizer que essa temida tetralogia, depressa, só pode ser resolvida pela cirurgia. Já no sopro cardíaco, consequente de outra patologia menos temida, a dose de medicação ou opção pela cirurgia devida depende dos enredos sábios, usados pelo clínico assistente, de acordo com a sintomatologia sentida e relatada pelo paciente, que pode ser variada, mas de tormentos críticos comprovados, tais como cianose, dedos e lábios arroxeados, palpitações, batimentos cardíacos acelerados, dispneia, falta de ar, edema, inchaço, generalizado ou nos membros inferiores. Os exames laboratoriais, de utilidade na comprovação diagnóstica das causas do sopro no coração, que têm reais necessidade de indicação lógica, são ecocardiograma, radiografia torácica, eletrocardiograma, prova reumática e hemograma de acordo com a história clínica do paciente, e o exame que registra pressão arterial e frequência cardíacas simultaneamente, o mapa Holter 24 horas, sigla que significa monitorização ambulatorial da pressão arterial, e é uma importante arte de uma técnica, para observação real da funcionante parte elétrica do coração, pelo profissional solicitante. Complicação de paciente com sopro no coração, felizmente não ocorre frequentemente e, em consequência de tal patologia, quase ninguém morre, realmente, se tiver a eficiência profissional da maestria de base de quem o socorre com atento, verídico e competente acompanhamento clínico. Este rimado texto é de autoria de Paulo Marcelo Braga e foi composto na cidade de Salvaterra, no dia 3 de agosto de 2018.